Cuauhtémoc Blanco Bravo is, desde este domingo, governador eleito de Morelos. Tras receber mais del 52% de los votos em la eleição del 1 de julho, el Consejo Estatal Electoral entregou a Blanco Bravo la constância de maioria a que lo acredita como governador eleito de Morelos, ao Museu de la Cidade de Cuernavaca. Em sua mensagem, o ex-futebolista agradeceu a la gente que lhe deu seu voto, a agradecer-lhe a toda a cidadania que ha confiado em uma persona honesta, em uma persona que sabe que não leva a falar, em uma persona que se vá a dedicar a transformar Morelos, dijo. La cidadania morelense, agregou-lo ele já como seu próximo governador porque está desesperada, temos que cambiar Morelos. Creio que há se falta. La gente está desesperada, la gente quer um câmbio verdadeiro y por eso nos ha elegido. La gente quer um câmbio honesto, um câmbio que está comprometido com todos os cidadãos, e espero que o governador eleito reitero as suas dos principais promessas de campana. La primeira de elas, devolver-lhe la segurança a Morelos, a um que a diferencia de sua antecessor Cuauhtémoc Blanco no fijo a um plazo para cumpri-la, muitas graças y creame. Te le digo a toda la cidadania que no levamos a falar, que vamos a cambiar Morelos y lo que me pediram, segurança, se la vamos a dar. E eu creio que todos estamos cansados de lo mesmo, de roubos, de extorsiones, de sequestros, de ano lo podemos permitir mas y levamos a entrar com todo y no nos vamos a rajar. Porque sempre lo ridicho, eu sou uma persona muito diferente, asseguró, e y la segunda promessa, cuya mención provocó el aplauso del público, fue no roubo eu a los morelenses, assim me riso mi madre. Soy una persona leal, una persona humilde, una persona siempre diferente que le hable a la ciudadanía viéndola a los ojos y en frente de toda mi familia le digo que no le vamos a robar nada. Y espero en la entrega de la constancia de mejoría, acompañarán a Cuauhtémoc Blanco su esposa, sus hijos y su madre. Los equipos de Blanco e Y de Graco Ramírez, é o governador de Morelos em funções, e iniciaram oficialmente com o processo de entrega-recepção em los próximos dias. Blanco rendirá protesta como governador de Morelos é o 1 de dezembro. Mas NOTSEASANMSNAMLO não podrá cumprir suas promessas, assegura Zambrano que partidos perderam o registro. El INE explica como isso é o procedimento.